será que vai dar nesta final? Tem muita coisa em jogo hoje. A partida é decisiva. Não dá para bobear. Mas também não pode ficar só lá atrás da casinha morrendo de medo do adversário. Espero um jogo nervoso, mas também muito importante, muito gostoso de assistir. E agora, o que é que eu faço? Busquets. Um grande drible, ele vai para cima. Jogou a bola lá pela ponta. Coutinho cruza. Olha só, muito os laterais estão subindo até ali do fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Não é básico jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. O goleirão mandou lá pra frente. Tem que abrir a jogada na esquerda. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? E o time retoma a posse de bola rapidinho. Isco foi pego ali em impedimento. Essa é fácil. Até eu sei que ele estava impedido. Agora é com o Benzema. Marcelo. Coutinho. Alba. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Benzema. Ronaldo. Espetacular a defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Sozinho, tem que resolver a parada. Que espetáculo de lançamento! Lá vem a batida! Iniesta. Ele tentou encontrar um espaço por ali, mas não deu em nada. Está pintando aí um contra-ataque, é só saber organizar. Opa, que beleza! Essa foi por muito pouco. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Chutou! O tempo parece ter passado rápido demais. Termina o primeiro tempo. Chamamos mais uma vez Mauro Betting. Ô Mauro, você gostou desses primeiros 45 minutos? O jogo é ótimo, mas bastante equilibrado. Ninguém mereceu ter a vantagem no placar, o que é normal numa partida dessa grandeza. Os treinadores vão ter tempo para conversar com os atletas e eles vão ter tempo para definir essa grande partida. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente. O Barcelona jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso para o time. Só esse pequeno detalhe. Está jogando direitinho. Meteu o bico nela, goleiro. Agora é com o Messi. Messi. Jogou lá na área. Limpou a área ali atrás. Isco. Vai tentar achar alguém lá na área. Ele tenta encontrar alguém para receber. Isco. Passou para frente.
perdeu o equilíbrio. O zagueiro usou toda a sua experiência, jogou sério, resolveu por ali. Ronaldo chegou junto, conseguiu roubar a bola. Bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Abriu na ponta. Mandou lá, subiu alto demais. Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. A equipe ganha o lateral. Isco. Iniesta chega com tudo e recupera a bola. Marcelo ganhou a disputa de bola com autoridade. Se a jogada sair certinha, pode decidir o jogo. Que grande bola metida ali pela ponta. Agora o time tem que partir para cima mesmo, né? Perdido por um, por dois, por três, por mil. Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Vem a batida! Uma defesa sensacional! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! A antiaérea vai ter de funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom. Por cima, subiu! Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Tá em condição de marcar. Jogou a bola lá pela ponta. Jogo empatado, perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo pra cima e abrir a defesa lá atrás? Meu Deus, se ele não estivesse ali, seria um lance perigoso. Eu gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Mandou a bola pro ataque. Benzema mandou ali, pela esquerda. Tentou o passe por cobertura. Cortou com a pontinha da chuteira. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Messi. Que lindo lance dele. Está encerrada a partida. Ainda sem vencedor. O confronto vai ser decidido na prorrogação. Esse foi o típico jogo em que empatar é o que importa para os treinadores e para as equipes. Ninguém merecia ver um jogo como esse. Fim do jogo. E com este resultado, partimos para uma prorrogação. Se você acabou de voltar, não perdeu nada. A bola acabou de entrar em jogo. Jogada pela lateral. A metida de bola. Essa é perigosa. O toque. Gol! Tá marcado o impedimento, confirmado ali pelo assistente. Foi a decisão certa. Demoraram um pouquinho para tomá-la, mas acabaram acertando, é o que importa. Ficou uma dúvida ali, mas o juiz diz: segue o jogo. Ramos. Passou ali, pertinho da bandeirinha. Tentou a bola enfiada. E agora, grande chance para ele. Busquets. Vem o passe. Meteu a bola para o cara correr. Olha só que lindo lance ele fez. Jogadaça. Dominou ali pelo lado direito. Vamos ver o que acontece. Saltou e tocou de cabeça. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Esta é a última substituição permitida. Agora é com o Suárez.
Eles não estão muito... E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. Uma falha só e tudo vai para o espaço. Mas as duas equipes continuam muito bem com bons sistemas defensivos. E já estamos de volta com a bola em jogo. Chegamos aos últimos 15 minutos da nossa maratona futebolística. O Barcelona vive um momento de pouca criatividade na hora do último passe. Né? Precisa tentar alguma coisa diferente para dificultar a vida da defesa adversária e fazer um gol, né? Bale. Alba mudou direto lá na frente. Pode ser uma boa escapada por aqui. Ah, agora é com o Suárez. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Isso que é time, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro, como é que perde esse lance? Alba, saiu de trás para tentar resolver. Lá vai ela pela lateral. Afastou o perigo. Apita o árbitro. Agora a decisão é nos pênaltis. Tem 0-0 que é bom. Esse foi o caso. Agora é ter concentração e tranquilidade para os pênaltis, que não são loteria. Está encerrada a prorrogação. E com este resultado, vamos agora para a decisão por pênaltis. É, eu só estou imaginando o que está passando na cabeça desse jogador. O primeiro a cobrar numa decisão por pênaltis é muito importante. Benzema pegou a bola e vai bater primeiro. 1-0, faltam 4. Assim fica fácil. Bola para um lado, goleiro para o outro, nem na tela aparece. Ele é um grande batedor. A chance de marcar é sempre muito grande. Está empatada a decisão. 1-1. Que categoria, que frieza para bater esse pênalti, hein? 1-1. Bale vai bater o segundo pênalti. Pegou, que defesaça! O goleiro foi mais esperto que o cobrador e fez uma grande defesa. Ele é experiente em cobranças de pênaltis, não deve perder. Certo, mas ela foi pro fundo do gol. Só um golzinho de diferença por enquanto. Espetacular o goleiro. O goleiro sacou direitinho o que tinha de fazer e foi muito bem. O Barcelona, marcando este, fica tranquilo. O goleirão foi nela, mas a bola balançou a rede. Bom, se ele perder agora, acabou, hein? França decide a partida. Este é provavelmente o maior momento da história do clube. Comemoração em campo do troféu da Champions League. Fez história e hoje merece levar a Copa. Agora é curtir a taça junto com a torcida e fazer festa.